Meus irmãos, numa palavra hoje, o púlpito missionário, nós temos uma palavra para nossos corações, da parte de Deus, da palavra de Deus. E já ouvimos bastante essa noite, mas eu estava pensando sobre escolhas. Nós sempre fazemos escolhas da nossa vida. E o perigo que nós encontramos é escolher o Deus que nós queremos servir. Então nós imaginamos um Deus. Nós escolhemos esse Deus, nós imaginamos que tipo de Deus eu quero seguir. O que é que esse Deus pode fazer por mim? Na verdade, nós começamos a avaliar se realmente esse Deus vai atender as minhas necessidades, se realmente esse Deus vai fazer alguma coisa por mim, vai mudar alguma coisa. E nós começamos a analisar Deus. Alguns analisam a religião, ele quer fazer parte de uma religião. Outros querem um Deus, na verdade, todo ser humano quer um Deus. Ele quer um Deus. Há uma necessidade, um vazio em nosso coração, no coração do ser humano, que é o lugar de Deus. E o homem cai no erro de avaliar Deus e de escolher Deus. E alguém chega a dizer: esse Deus não atendeu aos meus anseios, então esse Deus para mim não serve, dá licença, eu vou partir para outra. Eu vou procurar outro Deus. De tal maneira que os homens são tão arrogantes na sua decisão pelo Deus que eles querem, que eles chegam a fazer deuses para si. Eles então fazem o Deus conforme imaginam esse Deus e o abraçam e dizem: esse é meu Deus. O profeta Isaías escreve de Deus reclamando com a nação de Israel numa época de idolatria, dizendo: eu dei a árvore, eu dei a semente, eu dei a árvore e eu dei os frutos. Vocês comeram os frutos, vocês depois cortaram a árvore, fizeram suas casas. E com o restante da madeira que não deu para fazer a casa, vocês fizeram lenha e se aqueceram. E depois que vocês comeram tudo, cortaram a árvore, fizeram uma madeira para as suas casas, usaram a lenha para se aquecer, pegaram o restante da madeira, o único que sobrou, vocês fizeram a imagem de um Deus, abraçaram e disseram: esse é o meu Deus. E Deus disse: mas foi, eu dei tudo. E vocês, em vez de glorificarem, fazem um Deus para vocês adorarem. É que o homem é tão tremendo que ele quer um Deus que lhe sirva. E um Deus que ele coloca exatamente onde ele quer que esse Deus fique. Meu Deus, eu quero que tu fique mais distante aqui, numa terra, peraí, não saia daí. Não esquente a cabeça, porque se o senhor ficar empoeiradinho, pode ficar cortado meio que dá uma limpadinha. Dá um belo dia, esse Deus está podendo ficar aqui mais distante. Eu vou carregar o quarto. E aqui o homem escolhe o Deus que quer. E muitas pessoas fazem assim: escolhe a maneira de servir, o jeito que querem servir. E na maior parte querem um Deus para servir-se de Deus. Agora sim, 1 Reis capítulo 3, no versículo 5, quando Deus fala com Salomão, muitas pessoas querem um Deus desse, o Deus de Salomão. Quando Salomão, ele se casa com a filha de Faraó, e de repente no princípio diz assim o versículo 5: e em Gibeão apareceu o Senhor a Salomão de noite em sonhos, e disse-lhe: pede-me o que quiseres que te dê. Quem não quer o Deus desse? Pede o que quiseres que te dê. O que é que você quer? Quem é que não quer um Deus desse? Nós queremos um Deus que diga para nós: o que você quer? Peça que eu te dou. É o chamado Deus de Salomão. Nós também temos em Mateus, no capítulo 7, versículo 7, Jesus Cristo falando, dizendo assim: pedi, pedi, e o que mais? E dar-se-vos-á. Quem é que não quer um Deus que diz: peça que eu te dê? Pedir, dar-se-vos-á. Mas também nós temos Deus
quer um Deus que exija nada de você. Você quer um Deus que você possa exigir dele. E ele te declarou ao homem o que é bom e que é o que o Senhor pede de ti, senão que pratiques a justiça e andes a beneficência e andes humildemente com o teu Deus. É um Deus que pede de nós. Em Mateus capítulo 16, versículo 24, trata-se de seguirmos a Cristo Jesus e da nossa renúncia para com ele. Um Deus que pede de nós. Em Miqueias capítulo 6, versículo 8, Deus pede que pratiquemos a justiça. O fato é que o Deus que nos dá, e quando nós recebemos, nós encontramos a dificuldade para viver com aquilo que Deus nos dá. Você mesmo, Deus tem te dado e você não tem sabido lutar com aquilo que Deus tem te dado. Na verdade, as bênçãos que Deus te deu, você sem sabedoria de Deus, essas bênçãos, se já não começaram, se tornarão em maldição sobre a sua vida. Essas bênçãos que você hoje recebeu de Deus e que tanto almejou, essas mesmas bênçãos, se você não souber lidar com elas e colocar o teu coração nelas, essas mesmas coisas que hoje são bênçãos serão a maldição para destruir a tua família, serão a maldição para destruir o teu casamento, serão a maldição para destruir a sua vida. Porque o Deus que nos dá é o Deus que também exige de nós. Ele exige justiça, exige beneficência e humildade. Ou você pensa que o que você tem não é Deus que te deu? E se Deus te deu, não quer de Deus dizer que Deus vai tirar de você. Ele tem poder para tirar de você, mas ele não vai tirar de você. É você que, distanciando-se de Deus, perderá a noção e a sabedoria em lidar com as bênçãos de Deus e usará as bênçãos de Deus para cometer mal e injustiça. Usará as bênçãos de Deus para a destruição da sua própria vida e destruição da sua família e destruição daqueles que o disseram. Será que está dando para entender essa noite? Diga um amém. Amém. Salomão foi um homem que recebeu toda a bênção de Deus. Salomão não conseguiu nem compreender que Deus havia lhe dado também foi bênçãos e riquezas que Deus lhe deu. Deus deu sabedoria e capacidade administrativa para Salomão de uma forma tremenda. Mas não que um dia Salomão não acha o suficiente e ele acha interessante e ele acha que tinha que trabalhar politicamente e ele começa a se casar com as filhas de outros reis. Ele se aparenta com o faraó do Egito, casa com a filha de faraó para poder fazer um movimento na junção. Depois ele casa com outras mulheres de outros reinados e a bênção de Deus sobre a vida de Salomão e sobre o reinado de Salomão no final tornou-se uma grande maldição, porque Salomão havia perdido a direção de Deus sobre a sua vida. Se Deus tem te abençoado, ore a Deus para que tenha sabedoria para saber lidar com a bênção. A prosperidade também é perigosa, igual à pobreza. Aqueles que estão pobres demais a conta correm o risco de tornarem-se, usar esta dificuldade da pobreza e tornarem-se amigos do alheio em furtar as coisas do alheio para mim que se toque. Aqueles que estão demasiadamente abençoados em riquezas também correm um tremendo risco de usar todas estas coisas para a destruição da sua própria vida. Daí então o próprio Salomão escreve no livro de Provérbios dizendo: Senhor, ajuda-me, não me dê pobreza para que eu venha a me esquecer de ti e a furtar. Também não me dê riquezas para que de rico também me sobreveça e esqueça de ti. Mantenha a porção do dia a dia. Numa oração assim, Deus tem prazer em abençoar. Vocês têm condições de lidar com aquilo que Deus tem colocado em suas mãos? Como tem sido o seu nível de contribuição na obra de Deus, na casa de Deus? Como tem, você tem lidado? Você que pediu uma família, Deus lhe deu uma família. Como é que você tem lidado com a família que Deus lhe deu? Está destruindo ela? Está destruindo seus filhos? Está destruindo a sua família? Eu sei que Deus está falando nessa noite, portanto, eu não tenho medo de errar em apresentar a
Deus. Quantas pessoas oram, solteiro, Senhor, me dá uma esposa, ou moço, a moça fala, Senhor, me dá um esposo, e de repente Deus me dá uma bênção, de repente você fala, Senhor, eu quero um lar, Deus me dá um lar, Deus me dá filhos, e depois não sabe lidar com as bênçãos de Deus, e o cara está sendo tão destruição, Senhor, eu quero que tu me abençoe materialmente, para que eu possa me apresentar a ti, e estar trabalhando a tua obra, e Deus tem me abençoado, inclusive com bens materiais e riquezas, e isso pode ser a destruição da sua vida. De qualquer forma, o que é que Deus pede de ti? O Deus que disse para Salomão, peça o que quiseres que eu te darei, é o mesmo Deus que disse, renuncie-se a si mesmo, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. No culto missionário, desejo nosso pregar o Evangelho. Tem que saber que você, eu, nós somos um instrumento. E aí vem a pergunta agora: que tipo de música estão arrancando da tua vida? Será que é os teus amigos que estão arrancando música de você? Ou será que é os teus amigos que estão tocando e é você que está dançando? Pode continuar a treinar? Amém? Se puder, termine. Se não puder, termine também. Você é um instrumento. Quem é que está tocando a sua vida? Quem é que está tangendo as cordas da tua vida? Quem é que está anunciando a tua vida? Que tipo de música está soando da sua vida? Por onde você passa, certamente que uma música é tocada. Eu gosto de dar a experiência daquele leilão de um violino. O leiloeiro estava leilando um violino. E ele dizia, senhor, desse modo, iniciamos o violino, o leilão de um violino. Um violino antigo, bom de som, instrumento maravilhoso, um instrumento tremendo, bonito, bem polido. Começa-se um lance para o violino. E de repente alguém grita, 10 dólares. O outro diz, 15 dólares. E o leiloeiro vai perguntando, nada mais? Todo mundo quer. Nada mais? Vocês não entenderam? Tem aqui músicos. Esse violino é feito de carvalho puro. Esse violino é antigo, já tocou em grandes orquestras. Nós estamos leiloando para uma causa beneficente. Quanto dá para um violino? E uma voz que está no fundo, 20 dólares. E o outro que deu 30 dólares. Quando chegou em 100 dólares, ninguém dava mais nada. Ninguém ofereceu mais nada. Quando o leiloeiro já estava batendo o martelo para entregar o violino, saiu um músico da plateia e disse assim, Senhor leiloeiro, eu sou músico, eu posso tocar o violino para ouvir o som desse violino, se ele é tudo o que o senhor está dizendo? Ele disse perfeitamente. Então aquele homem empunhou o violino e começou a tocar aquele som do violino que nenhum violino era como aquilo. E aquele som foi soando baixinho, baixinho, e alguém grita, 300 dólares. E o outro grita, 500 dólares. E o outro, 1000 dólares. E o outro está gritando, 5 mil dólares. Um violino que começou com 10 dólares foi vendido por cerca de 50 mil dólares. Isso quer dizer que no leilão, a minha vida e a tua vida não vale nada. A minha vida e a tua vida, sem o toque do mestre, sem o toque do músico, não vale nada. É condenação eterna, é perdição eterna. Mas se eu e você, se nós deixarmos o mestre Jesus Cristo tocar em nossa vida, somos instrumentos que vai soltar um som glorioso que enalteça o nome daquele que vive e reina por todo sempre. Quando o mestre nos toca, nós valemos muito. Ainda que alguém diga que você não vale nada, e muitos aqui talvez passaram por momentos da vida que ninguém dava nada por você, mas hoje já estão dizendo, aí vai o servo de Deus,
está arrancando? De Deus você quer servir? Nas mãos de qual músico está a sua vida? Se estiver nas mãos do músico errado, a música não soará bem e vai causar desgraça para a sua vida. Mas se deixarmos aquele que é o mestre dos mestres tocar na nossa vida, com certeza, música suave, que nossos ouvidos e ouvidos daqueles que nos cercam vão dizer: o músico que toca esta vida, o músico que toca esse instrumento, é muito bom, é tremendo, é maravilhoso. Eu quero que esse músico toque na minha vida também. Amém? Quer bênção de Deus? Peça que o Senhor te dá. Pedir dar-se usar. Mas se Ele te der, o que você fará com aquilo que Ele colocar em suas mãos? Veja o que Deus colocou em suas mãos. Ser fiel no pouco, sobre muito te colocaremos a palavra de Deus. Nós precisamos despertar, acordar e deixar que Deus toque em nossa vida e nos use. Amém? Amém? Então, se você está escolhendo um Deus para servir, se você estiver escolhendo um Deus para servir, se você estiver escolhendo um Deus para servir, o Deus que eu estou apresentando essa noite não serve para você não. Mas se você quer servir a Deus em espírito e em verdade, o Deus que nós temos aqui, o Jesus que nós oferecemos, eu te garanto, e muita gente que vai garantir para você, esse Deus não tem como dar nota para ele. Porque Deus é pai, Deus é, não tem nota para esse Deus. Esse Deus é aquele que era, aquele que é e é por toda a eternidade. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. E é esse Jesus que quer tocar na sua vida. É esse Jesus que quer ter você como instrumento. Amém? Vamos nos colocar de pé, por favor. Aleluia. Glória a Deus. Quer servir a Deus? Quer deixar Deus tocar na sua vida? Talvez nessa noite pediu a orientação de Deus para saber lidar com aquilo que Deus tem colocado nas suas mãos. Esse é o momento desta hora. Não quero que você venha aqui à frente, aí mesmo onde você estiver, nós vamos orar. Se você quiser nesta noite que Ele possa tirar uma música suave da sua vida, então esse é o momento, essa é a hora. Nós buscarmos a Deus e nos colocarmos nas mãos de Deus. O Senhor pede de ti. Se você quiser de Deus que você, que só você peça a Ele, não é esse Deus que nós apresentamos. Nós apresentamos um Deus que dá o que você pede, mas também que você tem o que Ele pensa. E Ele quer que você seja um instrumento vivo nas mãos dele, para a glória do nome dele e ganhar almas para ele. Amém? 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 Amém. Quantos músicos temos aqui nessa noite? Músicos, tem uma músicos? Você que toca guitarra, aí, bastante, atrás, dentes, amém. Pode abaixar, muito obrigado. Quando você pega o instrumento, mesmo sabendo muito, você faz o que quer com o instrumento. Inclusive, tem alguns guitarristas que depois que termina uma música, quebra a guitarra. O instrumento não fala nada, é o músico que comanda. Você, se quiser ser um instrumento nas mãos de Deus, você pode ser cliente aqui. É o Senhor que comanda. É o Senhor que tira a música que quiser da minha vida. Eis-me aqui, Senhor, à tua disposição. Aí você vai ver quão gostoso é estar nas mãos de Deus. Amém, Senhor Deus. Nós curvamos a nossa fronte diante da tua presença nesta noite. Senhor, te louvamos, porque tu és o Deus que tem nos dado, tem nos abençoado, tem nos dado saúde,
tem nos dado força e vigor, tem aberto as portas, temos passado. Aqui tem pessoas nesta noite, ó Pai, que ouviram a Tua palavra e que estão em dificuldades com tantas bênçãos que tu tens dado. E tem usado dessas bênçãos, tem usado dinheiro, tem usado essas bênçãos mal, sem orientação e sem direção, e estão destruindo suas vidas e estão destruindo seus lares, porque não sabem, Senhor, viver a vida abençoada por Ti. Mas esta noite eu suplico a Tua misericórdia, dá sabedoria ao Teu filho, dá entendimento à Tua filha, para poderem com a orientação do céu, do Teu Espírito, da Tua palavra, saberem viver e conviver com as bênçãos que Tu tens derramado, Senhor, sobre essas vidas. Ó Deus maravilhoso, agora também somos instrumentos e nos colocamos nas Tuas mãos. Use a Tua filha, usa o Teu filho, usa estas mãos, usa este pé ou estes pés, usa esta voz, estes olhos, estes ouvidos, usa esta boca para a glória do Teu santo nome, para a glória do Teu santo nome. Também dê sabedoria para os pais e mães que estão aqui nesta noite, para levar suas crianças, os filhos, os Teus caminhos, sendo exemplo de vida para eles, ó Deus, e orientando-os na Tua palavra. Ah, Senhor, derrama as Tuas bênçãos sobre as famílias que estão reunidas aqui nesta noite. Abra-lhes as portas, ó Deus, e usa cada um dos Teus filhos nas Tuas mãos, aos jovens, adolescentes, crianças, usa-nos como missionários para pregar a Tua palavra e nos desgastarmos na Tua obra, meu Senhor, e sermos orientados por Ti até o dia da Tua vinda. Nós glorificamos e nós exaltamos o Teu santo e precioso nome. Papai, agora, cada um dos Teus filhos e filhas irão para as Suas casas, para os Seus lares, amanhã para o trabalho. Quantos precisam e necessitam de que Tu lhes abra uma porta? Abra-lhes as portas, ó Deus, e dá a Tua bênção, orientando-os a cada momento e a cada instante, porque Tu és maravilhoso e nós confiamos em Ti. Nós Te bendizemos, Pai Santo, em nome de Jesus Cristo, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Glória a Deus. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Todos digam: Amém.